obrigado, obrigado. Epá, tu ainda podes tirar a t-shirt na frente. Epá, é melhor. Deixa-me roubar a cadeira. Se me estás a chegar com a t-shirt. Nós temos o nosso CD à venda. Está baratinho. Próxima música. Expresso Voz de Rádio. Temporary Insanity. Normalmente, nós estamos habituados a levar com bocas. Acho que é a marcha do Pedro. Hã? É o Pedro. Olha, ninguém está ali, pá. Estás bom aqui?
Próxima música, I can't move, but my head runs like a horse. Thank you.
Summer Boys, a nossa última. Nós estivemos aqui a tocar as 7 músicas que fazem parte do nosso primeiro trabalho, Ready, Set, Go. É o nosso retiro de partida. Amanhã vamos para onde? Para outra FNAC, lá. Santa Catarina. Ele e o meu assessor, João Guincho, na guitarra, na bateria. Está o Pedro. No viola baixo está o João. E eu sou o Paulo. E nós todos somos os da Ponte Sportiva. Próxima música, Summer Boys, como eu estava a dizer. Nós vimos de uma terra que somos rodeados por mar, uma península de Peniche, e esta música foi inteiramente inspirada lá. Bem, às 6 da manhã, a água estava boa.